Ele ia mandar um grau ali. Manda ele subir pra cima de novo. Ele quer dar um cavalo de pau. Manda ele subir pra cima de novo e a mesa baixa. Espera aí que eu vou pegar a chave aí. Baixa a coxa, moço. Baixa. Vai tomar pra trás. Vai tomar. Vou ver se ele passa ali agora. Rapaz do céu. Rapaz, se não baixar essa coisa, vai tomar essa marca. Vai, quer ver? Ó. Baixa a coxa aí. Baixa a coxa, rapaz. Vai manobrar essa máquina aí. Baixa essa concha.